look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. Simplesmente encantada, apaixonada nessa cama posta de hoje, nessa composição, com esse lençol, joguinho de lençol aqui, que eu acho lindo. Aí usei, né, as almofadinhas. Essa aqui tava na sala, eu trouxe pra cá, porque eu falei assim, nossa, vai super combinar. Coloquei essa coxa, que ela é dupla face, aí eu tô usando desse lado rosinha. Porta-travesseiro, né, que é o mesmo dessa coxa. E esse aqui, que é o jogo de lençol e as almofadas, mas ficou muito linda. Bem românticazinha, bem aconchegante, né? Fechei aqui um pouquinho a cortina, ó, tá ventando. O tempo tá um pouquinho nublado, não tá muito sol aqui hoje, sabe? Mas tá um tempo bem gostoso. Aí eu vou aqui tirar a poeira, limpar o chão, tirar o tapete aqui. Troquei roupa de cama, né? Hoje era dia de trocar roupa de cama. Ficou lindinha essa cama, gente. O que vocês acharam? Amei demais. Tom rosinha, né? Olá, amores! Tudo bem com vocês, gente? Tem uma criança aqui, ó, querendo falar oi também. Fala oi, Dom. Oi. Oi, olha aqui para as meninas, fala oi. Oi, oi, oi. Oi. Espero que esteja tudo bem por aí. Vamos começar mais um vídeo aqui pro nosso canal. Já comecei aí trocando roupa de cama e fazendo uma cama posta bem bonitinha, mas quando não é o Pipoca, é o Dom que vem. Agora a mamãe arruma de novo. Vou dar uma arrumada nesse quarto, tem bastante coisa pra gente fazer hoje. Organizar, né, limpar. Eu comprei, gente, alguns organizadores pra organizar minha despensa. Vou mostrar pra vocês. Achei um do jeito que eu queria e comprei, né? E tem uma criança que não para de balançar a cama que eu acabei de arrumar. Arruma pra mamãe. Agora eu arrumo com ele. Vou compartilhando aí meu dia com vocês. O Dom já tá pegando ali, ó, o que ele jogou no chão pra colocar aqui de novo. Que eu sempre falo pra ele, né? Que tem que organizar. Tem que deixar arrumadinho. Se você é nova, não esquece de se inscrever e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo do nosso canal. Deixa seu like, que me ajuda muito. Compartilha o vídeo com as amigas e deixa um comentário pra gente interagir, tá bom?
Ó, ele já tá pegando tudo. Olha lá. Bagunça, mas arruma de novo, né, Donzinho? Então, bora lá pra mais um vídeo. Você tá arrumando de novo, Dom? Vai ficar mais bonito do que o jeito que a mamãe arrumou, não vai? Vai, vai sim. Que lindo que tá ficando. Parabéns, viu? Falta esse aqui. Tá bom. Isso. Nossa, que lindo, hein? Parabéns, viu? Obrigado. Ah, é do outro lado, meu filho? Ah, não é assim, não, gente. Olha, olha o tanto que eles são inteligentes, né? É assim? Ah, que legal. Muito bem. Obrigada. Mamãe vai te ajudar, tá bom? Peraí, deixa a mãe te ajudar. Vamos lá. Como é que tava? Vamos. Assim. Aqui. Assim. Outro. Assim. Ah, tá. Peraí, deixa eu te ajudar. Assim e assim. Olha que lindo que ficou. Vamos ver. Vamos ver como é que ficou. Uau, que lindo. Parabéns, meu amor. Prontinho, cama arrumada. Arrumei mais o Dom novamente. Gente, me perguntam de onde que é esse lençol. E eu tava lembrando, né? Porque eu comprei, vai fazer um ano. Fez, vai fazer um ano que eu comprei ele. Porque eu lembro que eu ganhei um cupom de desconto no mês de agosto, que é o mês do meu aniversário, né? Mês de agosto. O lençol aqui é da Toxtoc. Eu comprei pelo site o ano passado. E simplesmente amei. Eles me deram um cupom de desconto, né? Aproveitei que eu queria comprar tanto o lençol quanto um calendário que eles têm, que eu acho maravilhoso. Aí eu comprei o lençol e o calendário. Eu até gravei vídeo pra vocês o dia que chegou, eu tô toda empolgada. Então esse lençol aqui, ó, é da Toxtoc. É muito lindo, gente, pra compor a cama, né? Olha quem já chegou pra aproveitar a cama bonitinha. Pipoca não bagunça, né? Ele não costuma bagunçar, ele só deita mesmo pra curtir. Agora eu vou limpar aqui, ó, vou tirar aqui esse tapete, limpar. O chão, ó, tá sujinho, tá vendo? Varrei, passar um pano. Daqui eu tô olhando aquela roupa ali, ó, que eu vou pegar agora, já finalizar, guardar, pra mexer nas outras coisas. Eu dobrei, tinha mais, era lençol, por isso que tava aquele volume aqui. E aí eu deixei aqui aquelas roupas, porque aí eu fico agoniada de ver roupa aqui em cima do balcão, né? Eu não gosto de ver roupa aqui em cima, então eu coloco bem onde eu não gosto, pra não acontecer de eu enrolar pra guardar, gente. Porque se eu colocar dentro de um balde, apesar que eu quero até comprar um balde, uma bacia pra colocar, né, roupa limpa. Mas se eu colocar, deixar num canto assim que fique mais escondido, a roupa vai ficando, não guarda, não dobra. Então assim, ó, coloca num lugar que você, que te incomoda, que aí você não esquece e guarda. Agora eu vou guardar esse aqui, depois eu venho limpando o chão. Vamos organizar as coisas primeiro, né, que depois facilita. Organizar pra depois limpar. One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair, girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it.
Acabei de limpar, limpei aqui a casa, né? Limpei o quarto, aproveitei, já passei um pano na casa toda. Fiz aquela manutenção, né? Agora eu vou... Tá terminando de secar aqui? Vou colocar ali o tapete que tá aqui no chão. Deixa eu guardar o tripé. Tinha colocado vocês pra acompanhar aqui. E o Pipoca continua aí, ó. Cortina preguiçinha. Poeira aqui tá tanta, gente. Eu tive que tirar aqui, mas aqui é porque tinha mãozinhas, né? De criança. Tinha poeira aqui, ali no espelho. Tirei poeira aqui. Deixar limpinho, né? Porque, nossa... Tava bem poeiradinho aqui, ó. A gente que ama brócolis assim, ó. Coloquei uma colherzinha de manteiga. E agora o brócolis cru mesmo eu vou colocar. E depois um pouquinho de sal, um pouco médio pra baixo. Tampa a panela e ele vai cozinhando. E depois dá uma fritada no final, sabe? Fica muito gostoso assim. Brócolis mais queimadinho. Mexer aqui, colocar um pouquinho de sal. E deixar ele aqui no fogo mais baixo. Se vocês pudessem sentir o cheirinho que fica, o brócolis na manteiga, a gente gosta dele assim, ó, mais queimadinho, tá vendo? Mas aí ele vai cozinhando e dando uma fritadinha ao mesmo tempo, gente. Fica uma delícia isso aqui, ó, muito bom. Acabei de fazer um papazinho aqui. Hoje tem... Oi, amor, já vou levar aqui, tem um arrozinho com feijão, brócolis, ovinho cozido hoje. Tem frango também, mas eles quiseram ovinho, aí eu fiz, ó, aqui tá do Theo. E aqui do Dom. E eles vão comer o brócolis que eu fiz todo. Eles comem isso aqui e ainda comem o restante que tá ali, porque eles amam o brócolis assim. As compras continuam aqui, porque eu não guardei. Vou guardar ainda. Deixa eu mostrar pra vocês. Lembra que eu queria comprar os organizadores? Eu comprei, ó, nessa loja Top Utilidades. Aí eu comprei 3 organizadores desse aqui. Vou tirar aqui pra mostrar pra vocês. Comprei 3. Será que tá aqui os 3? Ah, tá. Achei que eu tinha tirado algum aqui. Comprei um pequenininho. Peguei ele aqui. Pra ver se cabia gelatina certinho, gelatina incolor, esse fermento biológico aqui, né? E vai dar certinho pra organizar, ó, gelatina, olha que gracinha. Empoeirado, né? Que tava lá na loja, aí comprei 3 igualzinho. E esse aqui, pequenininho, né? Que era exatamente pra colocar gelatina, esses pacotes pequenininhos, pra não ficar perdido, né, no armário. E vai dar certinho pra organizar essas coisas aqui dentro dos organizadores. Pacote maior eu deixo no armário normal mesmo, né? Mas coisa pequena assim, ó, creme de leite, leite condensado. Vai ficar tudo bonitinho, organizadinho, né? Bem legal. Comentei com vocês que eu queria organizador pra organizar as compras de supermercado. E achei esse aqui, ó. Então, eu gostei. Acho tão bonitinho, gente, ó, até pra usar na lavanderia também, né, ou dentro de guarda-roupa também, dependendo do que você for guardar, é bem legal. Mas eu vou organizar, usar pra organizar as compras, futuramente eu vou comprar alguns, colocar lá na lavanderia futuramente. Por enquanto, vai ser só pras compras mesmo, pra dispensa, né, ficar organizadinho, fica bonitinho. Achei a medida dela aqui, ó, menininho, né, a pessoa custou enxergar, 34 por 27 por 9, né, 34 de... comprimento, 27 de largura e 9 de altura, né? Então, ela é grandinha. Vou lavar agora pra gente já organizar. Deixa eu dar uma dica pra vocês. Sabe aqueles adesivos chatos que fica assim, que não sai por nada? Aquela colinha? Ó, coloquei aqui, ó, acetona no algodão. E aí, você vai passando, gente, e tira tudinho, ó. Não precisa ficar passando a unha. Pra que colar o trem bem no meio, né? Da bandeja, as outras estavam no fundo, essa aqui foi a única que colaram bem no meio, aí resseca, né, eu acho, e não sai. Vou tirar aqui e mostro pra vocês. A gente pensa numa cola chata, fica até meio amarelado, ó, nossa, muito chato. Eu gosto que fica limpinha a vasilha assim, sem essas colinhas, né, mas tudo bem, tirou bastante, ó, pelo menos não ficou aquela cola aqui. Agora, gente, aqui, ó. Eu tirei aqui minha árvore de Natal, que ficava aqui embaixo, e as outras coisas que estavam aqui em cima, eu tirei. Vou limpar porque eu quero colocar as coisas aqui, né? Quero que aqui seja minha dispensa. Mais espaço, mais legal, né? Só que vai ter coisas que eu não vou poder colocar aqui. Vai ser pra dispensa mesmo, que eu não tô usando no dia a dia. E aí, no armário aqui, né? Eu coloco o que tá mais próximo, assim, que eu tiver usando, tiver aberto e tal. E algumas coisinhas, né? Bobeirinha, senão as crianças vêm aqui e pegam. Tem algumas coisas que eu tenho que colocar no armário lá no alto, acho melhor. Vamos ver o que, que eu faço. Vamos limpar aqui primeiro, né? Pra deixar tudo limpinho aqui dentro, ó. Porque tem poeira, tá vendo?
Tem poeirinha. Vou limpar. E essa caixa aqui, eu vou deixar ela lá no fundo. Eu não vou precisar usar as duas prateleiras, acho que só uma me atende. Então, essa caixa vai continuar lá no fundo, escondidinha. Eu tirei mesmo pra limpar, porque tem pó ali, ó. Aproveitar pra limpar. Prontinho, limpinho, limpei com a minha misturinha. Nem atrapalha, gente, ó, a caixa lá no fundo, tá vendo? Ainda sobra um espaço aqui na frente pra me usar. Então, bora lá pegar aquelas coisas. Olha que legal que ficou, gente, organizado. Depois, qualquer coisa eu mudo, né? Por enquanto, assim, tá legal. Aqui eu coloquei leite condensado, creme de leite, leite em pó, tem torradinho ali no fundo, ó. Aqui coube as gelatinas, tá vendo? Esses pacotinhos menor. Aqui tem milho, tem massa pronta de bolo, molho de tomate, ervilha. Qualquer coisa eu puxo assim, ó. Pego o que eu quero, né? Bem legal, essa aqui dá pra deixar acho que até aqui. Qualquer coisa eu deixo, empurro mais pra lá o arroz e açúcar. Ou então eu pego o açúcar, qualquer coisa depois põe aqui embaixo. Ó, que aqui embaixo, tá vendo? Ficou assim, ó, organizadinho. Dá pra me ver bem o que tem, né? Tem algumas coisas ali na outra dispensa, debaixo da pia, que eu tenho que pegar e colocar aqui também. Compras que já tinha, né, do mês passado. Tem o óleo, a maionese aqui. Ainda tem mais espaço, né, pra colocar aqui em cima. Ficou a outra aqui, né? Que é onde eu vou colocar todinho, suquinho, aquelas coisinhas que eu comprei, chocolate, pra colocar no armário lá em cima. Não vou deixar aqui. Aqui vai ficar só essas coisas mesmo. Mas eu amei, ó. Dá pra deixar aqui também, né? Que legal, ó. Muito legal. Aí fica bem livre. Eu posso puxar, olhar direitinho o que tem. Muito legal, gente. Gostei. Me fala aí nos comentários o que vocês acharam de eu ter colocado a dispensa aqui. Acho que fica legal, né? É muito bom esse armário pra poder ver tudo direitinho, né? É bom que as portas não batem. Esse é o outro organizador onde eu coloquei, ó, chocolate, as bolachas, todinho, que eu dou de vez em quando pras crianças, até eu levo às vezes na escola, não é todo dia, que tem a goiabada, essas bolachinhas aqui também que eles amam, mas se deixar eles comem demais. Então eu deixo ali em cima, né? Falar não, eles não mexem, mas eu prefiro deixar... Porque você já viu, né? Criança fica vendo e aí fica com vontade, né? Que a gente que é adulto ama essas bobeiras, imagina criança. Então, vou guardar lá em cima, ó. Tem mais coisinhas aqui pra me colocar lá no, na dispensa nova. Amei. Vou colocar lá o restante das coisas. Nossa, eu gostei bastante das compras aqui, gente. Eu tenho uma visão bem mais ampla, ó, das coisas que eu tenho. Gostei muito. Trouxe mais coisas, ó. Coloquei as latinhas ali. O coco...
Aí a gente vai usando, né? Conforme for usando, a gente vai reorganizando, vendo como que fica mais prático. Mas de início gostei. Vou deixar assim por enquanto. O Dom tava dormindo, acabou de acordar e ó, a pipoqueira tá aqui. Eu fiz uma pipoca pra gente lanchar, né? Pipoca natural mesmo, sem tempero, sem sal, sabe? Eu faço na pipoqueira, amo pipoca sim, fica tão gostosinha, sabor natural da pipoca e eu gosto, o Dom gosta. O Theo às vezes come, às vezes ele quer que eu coloque ali um tempero, uma manteiga, né? Mas eu gosto bastante dela natural, né? Eu tava comendo mais do Dom. Fico muito feliz com a sua presença aqui, que Deus abençoe muito a vida de vocês. Muito obrigada pela companhia, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo!